As Nornas disseram que estaria aqui. O cordão está forjado. Gleipnir é o seu nome. Aposto que tem uma boa história por trás dessa ferida. A história fica para outra hora. Agradeço por isso. Quando prender a fera, não se importe com pontas soltas. O cordão se estica ou encolhe para se ajustar. Ele vai apertar bastante. Talvez a fera resista. Quanto mais você apertar o cordão, com mais força ele vai se contrair e machucar. Até que a fera acabe presa no chão. Agradeço, Ivald. Você pode ir. Ir embora de Asgard, você diz? Minha dívida com você está paga? Sim, como prometido. Obrigado, Ave. Eu não esperava que você lembrasse. Aonde você vai agora? Debaixo das montanhas de Svartalheim. Nossas montanhas. Para libertar as riquezas da terra. É disso que mais entendo.
Tyr! Está por aqui? Rave, você é um colírio para meus olhos. O que aconteceu com o seu? Um sacrifício para algo maior. O lobo está por perto? Sim, mas ele cresceu. Eu fiz companhia. Mas ele está tomado por uma tristeza além da minha compreensão. Lamentável, mas necessário. Sabia desde o início que esse lobo era um mau presságio. De início era uma criatura gentil. Mas nossa desconfiança e crueldade roubaram o pobre lobo de sua ternura e vitalidade. Seria bondade nossa matá-lo, então? Passamos do tempo para a misericórdia. O lobo tem um poder que colocaria à prova a força de todos nós. Temo que esteja possuído por um poder que o torna eterno. Então ofereceremos um outro destino. Este cordão não pode ser rompido. Convença ele a colocá-lo. Será como uma coleira cuja magia sinalizará que ele está sob controle. Uma garantia para os Aesir que o temem. É um símbolo, nada mais. Nenhum mal cairá sobre o pobre Fenrir. Fenrir, sim. Você sabe o nome da criatura. Foi Loki quem te disse? Foi sim. É um belo nome. Sim. Morador do Poço. Um nome adequado para o atual destino dele. Fenrir! Trago boas novas! Deixe-me! Desejo o melhor, grande lobo. Mas o medo ainda paira em Asgard. Os Aesir se preocupam com seu tamanho e força. É mesmo? E o que eles teriam? A temer, velho amigo. Rave trouxe uma coleira feita pelos anões. Um símbolo que rastrearemos a distância para saber por onde anda. Use-a e viverá e prosperará em Asgard. Tranquilo. Eu sinto um cheiro azedo. Usa a coleira ou volte para Jotunheimer. Não há outra opção. Filho de Loki, eu não te tratei com carinho? Nós temos um vínculo, eu e você. E como confio no meu rei, pode confiar em mim. Abra sua boca. Como voto de fé, pode tomar minha mão se não digo a verdade. Justo. Rápido, Rave. Isso queima. Rave. Mentira. Solte ele. Fique aqui, morador do poço! Morra agora! Façante! Irmãos do...
lutarão uns contra os outros, matarão uns aos outros. Você fala em enigmas? A casa dos deuses de Avermilha. A vermelha de sangue. Será uma era de tempestades. Uma era de lobos. Onde você ouviu essas palavras proféticas?
virá um grande sofrimento quando Rav parte para enfrentar o Hulk. Como você sabe dessas coisas? Esta é a história que conto a mim mesmo, na escuridão fria das noites, antes de dormir e sonhar com o gosto da sua carne.